Ô, Sasuke, amor, é sério, eu não sou o vilão. Ai, meu cu, você vai continuar mesmo? Mas que. Da onde sai tanta espada assim? Desse lugar mesmo que você tá pensando. Como é que cabe? Eu treinei minha vida inteira para o combate. E um dos músculos mais fortes do meu corpo são os meus glúteos, onde eu posso guardar um arsenal aqui dentro do meu cozinho. Mentira, sua louca. E agora não importa se você é vilão ou não. Você bloqueou 14 golpes meus seguidos. Meu ego não deixaria você sair daqui vivo depois disso. Se considere morto, Kuririn. Essas piadas de careca você guarda no cu também?